Olá, bom dia para você. Quinta-feira, 12 de janeiro. Eu sou Renata Corsini e começa agora o Repórter NBR com as notícias do governo federal. O plano para a recuperação fiscal do estado do Rio de Janeiro deve ser apresentado ao presidente Michel Temer até a próxima semana. O anúncio foi feito pelo ministro da Fazenda e o governador do Rio. Depois de se reunirem no Ministério da Fazenda, o ministro Henrique Meirelles e o governador do Rio de Janeiro, Luiz Fernando Pezão, anunciaram que é possível e viável fechar um acordo de socorro financeiro ao estado. Meirelles disse que o acordo deverá ser anunciado na próxima semana. Segundo o ministro, as contrapartidas do acordo ainda estão sendo discutidas e há possibilidade de redução de despesas, de reestruturação da dívida do estado e de concessão de empresas públicas à iniciativa privada. Existe agora é um trabalho conjunto de definição das medidas, de quais são, de qual é a estruturação jurídica, de tudo o que será necessário, definição precisa de números, etc. É um trabalho que precisa ser muito bem feito, muito bem objetivado, de maneira que, de fato, seja um acordo bem sucedido. Para o governador do Rio de Janeiro, quando firmado, o acordo representará um grande avanço para o estado. São muitos contratos, é uma burocracia que a gente tem que vencer. Eu acredito que quinta, sexta-feira, o ministro também trabalha com prazo, nós estamos entregando a ministra Carmen Lúcia. Eu acho que é um avanço para o Rio de Janeiro extraordinário. O Rio de Janeiro volta a ficar um estado viável e um estado que não vai ficar só na dependência mais do petróleo. Após a reunião no Ministério da Fazenda, o ministro Meirelles e o governador do Rio de Janeiro, Luiz Fernando Pezão, foram ao Palácio do Planalto apresentar o plano de recuperação do estado ao presidente Michel Temer. E o Comitê de Política Monetária do Banco Central decidiu cortar ainda mais os juros da economia. É a terceira redução seguida na taxa Selic. E o presidente Michel Temer comentou a decisão. Vamos então ao vivo ao Palácio do Planalto saber os detalhes com Thaísa Dias. Oi, Thaísa, bom dia para você. Bom dia, Renata. Bom dia a todos. O presidente Michel Temer, por meio do porta-voz da Presidência da República, Alexandre Parola, expressou satisfação com a queda na taxa básica de juros. A Selic caiu de 13,75% ao ano para 13%. Essa queda de 0,75 ponto percentual é a maior em quase 5 anos. A última vez que a Selic teve uma redução semelhante foi em abril de 2012. Desde outubro do ano passado, a taxa já caiu 1,25 ponto percentual. Segundo o porta-voz, o presidente Temer disse que a redução dos juros cria as condições necessárias para a retomada do crescimento do país. A decisão do Banco Central, que delibera de forma independente e com base em elementos exclusivamente técnicos, respalda a convicção do presidente Michel Temer no sentido de que estão dados os elementos para uma retomada do crescimento econômico e da criação de novos empregos ao longo do ano. E o porta-voz da Presidência da República ainda confirmou a visita oficial do presidente da Argentina, Maurício Macri, ao Brasil no dia 7 de fevereiro. Os presidentes decidiram instruir suas equipes a intensificar esforços com vistas a continuados avanços na pausa bilateral, sempre em busca de resultados concretos em benefício das sociedades brasileira e argentina. Decidiram ainda que a visita do presidente Macri ao Brasil, que se dará durante a atual presidência argentina do Mercosul, será também voltada para a agenda do bloco regional, que ambos estão empenhados em redinamizar e fortalecer. E aqui no Palácio do Planalto, o presidente Michel Temer tem reunião agora pela manhã com o governador do Espírito Santo, Paulo Artung. No começo da tarde, ele embarca para São Paulo, onde irá participar da solenidade de inauguração da Escola Municipal de Ensino Fundamental, professor Fued Temer. Renata, é com você. Obrigada, Thaísa, pelas suas informações. Bom trabalho. E falando ainda sobre economia, a inflação em 2016 fechou em 6,29%, dentro da meta estabelecida pelo governo. As projeções mostram que o custo de vida do brasileiro vai continuar a cair este ano.
projeção para este ano é a redução ainda maior da inflação, para ficar, na verdade, no centro da meta. E nós ficamos por aqui, voltamos às 10 da manhã na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe também as novidades em nossas redes sociais. Um bom dia para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.